nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e do Espírito Santo, estejam conosco. Bendito seja Deus, Senhor, Senhor, amor e Deus. Irmãos e irmãs, como é bonito cada manhã louvar o Senhor, agradecê-lo, bendizê-lo e dizer a Ele que nas Suas mãos nós queremos começar. Queremos colocar o dia que começa, amanhã que começa, nas Suas mãos nós queremos colocar as dores, as dificuldades, os problemas, os conflitos que poderemos enfrentar durante o dia, para que nós, com paciência, mas com muita determinação, com muita coragem, com muita esperança de superá-los, nós sejamos capacitados pela Vossa graça, Senhor. Que esta graça também nos purifique, que esta graça nos torne valentes, renunciadores do mal e do pecado, e sejamos abertos ao renovamento, à renovação, sejamos abertos à ajuda e à solidariedade, sejamos serviçais uns aos outros. Por isso, para que nós tenhamos as mentes e os corações purificados, sejamos homens e mulheres que recebem a palavra e deixam-na frutificar nos seus corações, precisamos implorar a pureza. Precisamos pedir o perdão dos nossos pecados. Cantando, façamos então este ato de penitência. Abandono, sofrimento, desilusão.
um mercenário. Como um escravo suspira pela sombra, como um assalariado aguarda sua paga, assim tive por ganho meses de decepção e cobriram-me noites de sofrimento. Se me deito, penso, quando poderei levantar-me? E ao amanhecer, espero novamente a tarde e me encho de sofrimentos até o anoitecer. Meus dias correm mais rápido do que a lançadeira do tear e se consomem sem esperança. Lembra-te de que minha vida é apenas um sopro e meus olhos não voltarão a ver a felicidade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E o Salmo, todos juntos. Louvai a Deus, porque Ele é bom e conforta os corações. Louvai o Senhor Deus, porque Ele é bom. Cantai ao nosso Deus, porque Ele é suave. Ele é digno de louvor. Ele o merece. O Senhor reconstruiu Jerusalém e os dispersos de Israel juntou de novo. Glória a Deus, porque Ele é bom e conforta os corações. Ele conforta os corações despedaçados. Ele enfaixa suas feridas e as cura. Fixa o número de todas as estrelas e chama cada uma por seu nome. Glória a Deus, que é bom e conforta os corações. É grande e onipotente o nosso Deus. Seu saber não tem medida nem limites. O Senhor Deus é o amparo dos humildes, mas dobra até o chão os que são ímpios. Louvai a Deus, que é bom e conforta os corações. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãs, pregar o Evangelho não é para mim motivo de glória. É antes uma necessidade para mim, uma imposição. Ai de mim se eu não pregar o Evangelho. Se eu exercesse minha função de pregador por iniciativa própria, eu teria direito a salário. Mas, como a iniciativa não é minha, trata-se de um encargo que me foi confiado. Em que consiste, então, o meu salário? Em pregar o Evangelho, oferecendo-o de graça, sem usar os direitos que o Evangelho me dá. Assim, livre em relação a todos, eu me tornei escravo de todos, a fim de ganhar o maior número possível. Com os fracos, eu me fiz fraco, para ganhar os fracos. Com todos, eu me fiz tudo, para certamente salvar alguns. Por causa do Evangelho, eu faço tudo para ter parte nele. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo,
Jesus saiu da sinagoga e foi com Tiago e João para a casa de Simão e André. A sogra de Simão estava de cama com febre e eles logo voltaram a Jesus. E ele se aproximou, segurou sua mão e ajudou a levantar-se. Então a febre desapareceu e ela começou a servi-los. À tarde, depois do pôr do sol, levaram a Jesus todos os doentes e os possuídos pelo demônio. A cidade inteira se reuniu em frente da casa. Jesus curou muitas pessoas de diversas doenças e expulsou muitos demônios. E não deixava que os demônios falassem, pois sabiam quem ele era. De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus se levantou e foi rezar num lugar deserto. Simão e seus companheiros foram à procura de Jesus. Quando o encontraram, disseram: todos estão te procurando. Jesus respondeu: vamos a outros lugares, às aldeias da redondeza. Devo pregar também ali, pois foi para isso que eu vim. E andava por toda a Galileia, pregando em suas sinagogas e expulsando os demônios. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Nós, a tranquilidade, a cada vez mais vai mudando.
cada vez mais vai aumentar. Passou o cemitério, está descendo e chega para cá. Meu Deus, até que fim estou chegando. Saiu do ônibus, pega a sua blusinha ou a sua bolsa e vai andando. Assim, já estava aqui no Ribeirão Grande, ainda você não está seguro, ainda você não está segura. E sobretudo quando é de noite. Será que alguém vai me assaltar? Será que alguém vai? E quando a gente pega na chave, abre a porta e está lá dentro. Cheguei no meu cantinho. Só que, se lá naquele cantinho há guerra, se lá naquele cantinho há conflito, se na nossa comunidade há conflito, a paz não reina, meus irmãos e minhas irmãs. É preciso que Jesus chegue lá. É preciso que Jesus entre ali. Mas não basta Jesus entrar. Jesus sabe as nossas dificuldades, os nossos problemas, os nossos conflitos, mas Jesus quer contar com a colaboração dos membros da casa, com os membros da família, ou com os membros da comunidade. E é preciso que os membros da comunidade se unam, que os membros da comunidade lutem pelo mesmo ideal, que os membros da comunidade não se movam entre si, não se dividam entre si, não façam cada um puxa por si para si, ou seja, é limitado, cada um puxa a brasa da sua sardinha, não. É que todo mundo deve se unir, lutar pela mesma causa, a causa da paz, a causa da alegria, dentro da comunidade e dentro da família. Nós não podemos lutar por aquilo que nos divide, mas por aquilo que nos une. Ouçamos o que os outros disseram. Quando eles viram que Jesus tinha entrado na casa de Simão, a sogra do Pedro estava doente, estava com febre. O que as pessoas fizeram? Falaram dela a Jesus. Jesus, a sogra do Pedro está doente, a sogra do Pedro precisa da saúde, dê um jeitinho. E Jesus foi a ver onde estava a sogra do Pedro e tocou nela, e a sogra do Pedro levantou-se. A febre deixou aquela senhora. E depois de ter deixado a senhora, ela começou logo a servir. Meus irmãos e minhas irmãs, quem é a sogra de Pedro aqui na nossa comunidade que está doente? Qual é a comunidade nossa? Vamos detectar o problema que está aqui na nossa comunidade e vamos lutar para eliminar esse problema, esse conflito. E cada um de nós deve fazer isso na sua casa, na sua família. Alguém está doente? Ninguém tem alguém na família que passa por situações difíceis, que está envolvido com álcool, com droga, que está envolvido em dívidas, que está envolvido em seja lá, qual na nossa família alguém tem? Temos ou não temos? Temos que fazer como esses homens que foram até Jesus, e nós viemos fazer isso hoje aqui nesta manhã, neste domingo de ano, para dizer a Jesus: Jesus, aquele que você ama está doente. Ou se você não sabe, se ela não sabe ou ele não sabe que ela ou ele é amado, pelo menos Jesus, tome conta dessa pessoa. Essa pessoa precisa do seu olhar, precisa do seu carinho, precisa da sua atenção. Então Jesus, assim como tocou na sogra de Pedro, também tocará nessa pessoa. E ela ficará liberta, ela poderá ficar salva, redimida, libertada da situação que está aprendendo essa pessoa, está oprimindo essa pessoa. E a pessoa curada, a pessoa transformada, ela se torna imediatamente missionária. Fez essa experiência com Jesus, uma experiência com Jesus ressuscitado, e ele assume a responsabilidade de anunciar o Evangelho. Não algo de privilégio. Mas ele diz: eu anunciar para mim o Evangelho não é um título de glória. É antes uma necessidade, é uma imposição, é uma obrigação. Ai de mim se não evangelizar. Ai de mim se não você não for um espiritual para os da minha casa, para os da minha família, para os da minha comunidade. Nós não podemos ser um bem material. Nós não podemos.
Aí quando assumimos o ser de expatriado, estamos à procura de grande simpatia, dizer, olha, fora do trabalho. Sem mim, a comunidade não avança. Sem mim, eu. Não posso. Paulo diz, não estou à procura de honra, de grandezas, não estou à procura de nomes, de títulos. Eu sou um escravo que vai ao encontro do mando da ordem do Senhor, que faz cumprir a ordem do Senhor. Trata-se de um cargo que me foi confiado. Em que consiste então o meu salário? A alegria, Padre, deve consistir em anunciar o Evangelho. A alegria de uma pessoa da comunidade, e o medo de uma pastoral deve consistir em servir a comunidade. Deve encontrar a alegria em dizer, em colocar-se ao serviço, não para ser visto, não para ser elogiado, não para dizer o Padre é bom Padre. O nosso Padre é bom Padre. O Padre que faz, o Padre está sempre isso. E o Padre, às vezes, não tem que ser aquele que tem que medir, irmão, de dentro da avenida, para correr essa avenida. Porque se ele não põe, não mete o dedo na avenida, como é que a avenida vai curar? Como é que nós vamos eliminar aquela bicharada dos verbos que estão na avenida? Não vai curar nunca. Assim, o pai dentro de casa, a mãe dentro de casa, a avó dentro de casa, o avô dentro de casa, o marido dentro de casa, a esposa dentro de casa, tem que ser perseverante. Saber dizer aquilo que o povo deve dizer, deve saber. É preciso que a mãe diga aquilo que a vida, ou as vidas, ou os filhos devem saber. Para se verem livres disso ou daquilo, para que cresça a estatura em graça, para que entre os irmãos não haja divisão, não haja ciúme. Porque às vezes acontece dentro de casa, os irmãos ficam enciumados, ou enciumadas demais. Mas é preciso que o pai saiba ser que anuncie os filhos, que fale para os filhos, que anuncie o Evangelho, que seja um pai que proporcione bens espirituais e não somente bens materiais. Agora, meus irmãos e minhas irmãs, para que você seja esse pai, para que você seja esse padre, seja esse líder da comunidade que faça isso, sem falha, sem erro nenhum, você precisa recorrer à oração também. Quando se fala aqui, Jesus, ao anoitecer, quando começou a ficar escuro, Jesus se retirou. Quando começou a ficar escuro, o que significa isso? No momento quando Jesus estava fazendo essas curas, muitos doentes foram atrás dele. Às vezes, quando a gente começa a fazer uma coisa boa e as pessoas começam a se criar, começam a falar bem de nós temos que prestar atenção, temos que recorrer na oração, porque nós, os homens, não conseguimos lidar com a fama. Vocês sabem que esses jogadores famosos, essas pessoas famosas, que não conseguem lidar com a fama, se não estiverem perto de Deus, o que acontece? O poder sobe na cabeça e, em vez de fazer bem, começa a fazer mal. Estraga tudo na comunidade. É aquilo que às vezes acontece. A pessoa começou bem a carreira e depois termina mal a carreira. Por quê? Porque ela se afastou de Deus. Porque ela começou a pensar somente em si. Jesus, que sabia muitíssimo bem que somente estando em contato com Deus, ele chegaria ao fim da sua missão. Jesus se retira e vai em oração, deixando que a sua palavra agora comece a produzir frutos, que a sua palavra agora comece a desenvolver-se. E então Jesus, se retirando, as pessoas vão atrás dele, os discípulos vão atrás dele e dizem: Jesus, as pessoas estão te procurando. Vamos, para de rezar. E se esquecem que é na oração onde Jesus tirava a força para poder fazer milagres, para poder curas.
para poder curar. Assim cada um de nós. Se nós não rezarmos, se nós não vigiarmos, nós podemos ser corrompidos e podemos ser piores do que uma criança que faz arte dentro de casa. E aí que diz que acaba. Mas Jesus, quando percebeu isto, Jesus foge da cena e diz: temos que ir para as outras aldeias, a fim de que aí possamos também pregar o Evangelho. Foi para isso que eu vim. Eu vim para que todos os homens tenham vida e a tenham em abundância. Nós já fizemos a nossa parte. Agora é preciso que o Evangelho pregado se converta em Evangelho vivo nas pessoas que estão lá no lugar. Significa que agora Jesus incumbe a nós a responsabilidade de também sairmos e irmos ao encontro dos nossos irmãos e irmãs que padecem, que estão passando por situações difíceis, para que elas reconheçam que somente em Jesus nós encontramos a verdadeira cura, a verdadeira libertação. Jó, muito antes, percebeu-se nisso. Diante de todos os problemas que estava enfrentando, ele, primeiro, apresentou-se como homem frágil, um homem sujeito à dor, ao luto, depois à morte, mas ele se apresenta como um homem de fé. O homem que, olhando, levantando os olhos para o céu, sabia de onde vinha o auxílio, a fortaleza. Por isso, Jó termina o seu discurso dizendo: lembra-te de que minha vida é apenas um sol, meus olhos não voltarão a ver a felicidade. Significa: socorro-me, vinde meu auxílio, porque só em vós eu tenho vida e vida em plenitude, já que o vosso filho não veio para fazer a sua vontade, mas veio para fazer a vontade de Deus, seu e nosso Pai, aquele que o criou. E então, com muita certeza, ele diz: eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância. Vamos seguir as pegadas de Jesus. Sejamos um canal de graça, servidores uns aos outros, pois a campanha da fraternidade nos diz: eu vim para servir e não para ser servido. Creio em Deus, Pai do amor de Deus, que a glória da nossa fé, creio em Jesus Cristo, o Senhor, e nosso amor, porque eu não sou de mim, eu não sou de Jesus Cristo, mas eu não sou de mim, para os seus irmãos e irmãs, eu vou te chamar a Deus e a Pai, esse é o nosso amor, esse é o nosso amor, esse é o nosso amor, esse é o nosso amor. Que a iniciativa da evangelização
não é sua, mas é um encargo que lhe foi confiado. Ajudai os ministros e agentes de pastoral a ser generosos na missão, vos pedimos. Amém. Quando ainda estava escuro, Jesus se levantava e ia rezar num lugar deserto. Dai-nos o espírito de oração que animou o Mestre, vos pedimos. Amém. Espírito Santo de Deus, iluminai a nossa comunidade pelo bom caminho, iluminai o nosso celebrante e também a todos que precisam de oração, vos pedimos. Amém. Também colocamos nessa celebração de hoje a semana que se antecede à semana do Carnaval. Que Jesus conceda nessa semana muita paz, muita harmonia, vos pedimos. Amém. Ó Deus, concedei a Igreja a continuar a missão de Jesus entre os pobres e sofredores, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus conosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Do vosso reino e brilha com o sinal de vossa fidelidade e prometestes para sempre em Jesus Cristo, Senhor nosso.
Por essa razão, quando todas as virtudes do céu, nós celebramos na terra, com toda a igreja, a uma só voz, dizendo: quando unimos por seu amor com outro homem, discípulos, gerando naquelas escrituras e parte do pão para nós. O vosso Filho permaneça entre nós. Nós suplicamos, Pai, com bondade, que envies o vosso Espírito Santo para santificar estes dons de pão e vinho, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Sua paixão durante a última ceia, tomou o pão, deu graças e o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança. Será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faça isto em memória. Eis o mistério de Deus. Paixão, morte e luz, fizeste entrar na glória da ressurreição e colocaste na vossa direita. Anunciamos a obra do vosso amor aqui no mundo. Nos oferecemos o dom da vida e o cálice da bênção, olhando com bondade para a oferta da vossa igreja. Nela nos apresentamos o sacrifício perfeito, pascal de Cristo, duas mãos de treino. E concedei que, pela força do Espírito do vosso amor, sejamos contados ao lado do dono eternidade, do alimento, do vosso corpo, do vosso filho, cujo corpo e sangue colocamos. Aceitai, ó Senhor, a nossa fé. Louvai, ó Senhor, a luz do Evangelho, a vossa igreja, no verão pequeno, no verão grande. Fortalecei o vínculo de unidade entre os reis, leigos e os pastores do vosso povo, em comunhão com o nosso Papa Francisco e o nosso Bispo João Francisco, e os bispos do mundo inteiro, para que o vosso povo, neste mundo lacerado por discórdias, brilhe como um sinal perfeito, profético, de unidade e de paz. Confirmai a verdade, ó Deus! Orai-vos, nossos irmãos e irmãs, Isabel de Oliveira, Manuela José dos Santos, José Galvino, José Paulo, Tomás, Manuel da Silva e esposa, Simão da Silva e Edith e Amorim, que atravessaram na paz o vosso Cristo de todos os falecidos, cuja fé são vós conhecidos. Acolhei-vos na luz da vossa face e concedei-vos o dia da ressurreição, a plenitude da vida. Concedei-vos, ó Senhor, a graça eterna. Concedei-vos ainda no fim da nossa peregrinação de Deus, chegarmos todos ao morada eterna, onde viveremos para sempre convosco, em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria, com São José, seu esposo, com os apóstolos e mártires, e todos os santos que louvaremos e glorificaremos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Celebremos nessa missa de uma obra de Amorim que celebra o seu aniversário de Natalício. Que o Senhor abençoe a sua vida, abençoe a sua família e a todos nós. Por Cristo, com Cristo em Cristo, a voz de Deus Pai, com o glorioso e convidado do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fé e confiança, digamos, Pai nosso. Que santo seja, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos
ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda preocupação, enquanto na esperança aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vossa não lhes os nossos pecados, mas a fé é pela vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, paz e unidade, vosso Senhor Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Felizes os convidados para ser o Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, pois aquele que tira o pecado do mundo.
participassem do mesmo pão e do mesmo cálice, fazendo de medo e tal como unidos em Cristo, e tenhamos a alegria de produzir frutos, muitos frutos para a salvação do mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.